Ele tem uma voz magnífica. Serviço completo, inspetor. E aí, alguma baixa? Só um homem com tiro no ombro. Maravilha, o delegado está recordente. Bora então, vai, vai. É guerra. Yo, pode acreditar. Brigar de traficantes pela movimentação. Selva de pedra, leão contra leão à disposição. Aí, de ambos os lados, soldados aqui fortemente armados. Tiroteio, bala perdida pra todo lado. Quem será? Aí, o dono da quebrada. O dono da quebrada.
final, mano. Já vamos meter o pé. É o seguinte, mané, vamos se tocar que daqui a pouco isso aqui tá cheio de jornalista, cheio de polícia, tá ligado? Cada um com a sua estreta, mané, vamos relaxar. Briga de traficantes pela movimentação, selva de pedra, leão contra leão, disposição. Aí, de ambos os lados, soldados aqui, fortemente armados. Acabou, gente. Eu não tô ouvindo mais ti. Fica aí. Fique abaixado que eu vou dar uma olhada. Cuidado, pai, mas tá bom, tá bom. Fica. Cuidado, tô. Cuidado. Ai, meu Deus. Calma. Eu acho que acabou. Eu tô vendo alguns policiais passando. É que é uma carne. É a carne. Você é muito nervosa para essas coisas. Fica aí. Calma, calma. Cansados. Que louco, seus tios. Pode falhar. Hoje é um dia. Hoje é um dia de sorte. Vai, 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 Black Lobo, vai. Oi, meu filho. Tudo bem? Chegou. Tudo bem com a senhora, mãe? Mais ou menos, né? Você sabe aquela dorzinha? Até eu tava nas costas outro dia. Olha que coisa engraçada. Você sabe que já voltou de novo? Voltou, é. Agora quando correu o primeiro páreo? Que páreo? Mas, menina, que páreo? Você tem mania de páreo? O que, que você tá falando? Mãe, olha a minha cara. Ah. Eu pareço um otário? Eu não acho, né? Agora, sua ex-mulher e a sua filha... Eu já vi que hoje a senhora quer me tirar do sério. Bom, você perguntou, né? O que é que eu podia fazer, né? Os cavalos estão brigando com o Black Lock. Nada, é Black Lock. O rádio estava sincronizado justo nessa estação. Foi por acaso, né, mãe? Dale, Black Love! Dale, desgraçado! Onde é que você vai, meu filho? Onde é que você vai? Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, não faz isso, não, meu filho. Eu preciso ouvir a chegada dessa corrida, meu filho. Black Love paga 40 na ponta, filho. Ué, não tava ouvindo o páreo, fui eu que imaginei, não foi? Meu filho, pelo amor de Deus, não faz isso com a tua mãe, pelo amor de Deus. Vixe, desgraçado. O que vai fazer, Leonardo? O que você vai fazer, meu filho? Eu tô com o seu meu rádio, meu Deus do céu. Onde é que você vai botar isso? Eu não alcanço isso aí. Ô, Leonardo, você me odeia, hein? Mãe, eu até admito que a senhora seja uma viciada em jogo. Agora, o que eu não suporto são as suas mentiras. Meu Deus do céu, eu já falei pra você, menino, que eu não minto, que eu não jogo mais. Eu jurei pra você. Sabe o que foi? Foi só um páreozinho, né? Uma barbada que me deram. Agora, meu filho, eu vou te contar. Foi uma barbada imperdível. Só um páreozinho. Só. Ah, meu Deus. E esse jogo do bicho aqui é o quê? Nem imagina como apareceu embaixo da caixa. Foi o quê? Mágica, pura mágica. Mãe, será que a senhora não entende que eu trabalho contra o crime? Eu sou um promotor de justiça. Meu Deus do céu, tudo bem, agora eu sou sua mãe. Deixa de ser mal criado, né? Imagina. Imagina se alguém pega esse jogo do bicho na minha casa. Ah, meu Deus, quem é que ia pegar? A polícia. A polícia faz-me rir, né? A polícia, a gente dá uns trocadinhos e fica tudo bem, né? Eu dediquei minha vida inteira lutando contra a corrupção da polícia. A senhora... Ah, meu Deus do céu. Eu devo ter feito algo muito grave pra merecer um castigo. Olha aqui, meu filho. Mãe não é castigo. Meu Deus, que castigo. Deus. Tá
aí mais um confronto entre policiais e bandidos que assusta a população. Deixa, do Rio, mãe, de Janeiro. É aqui perto, isso aí no bairro do Torto. Foi o maior fuzuê lá, meu filho. Eu vi o tiroteio daqui. Um homem bom, trabalhador, e agora tá aí morto no chão. Quem atirou nele? A gente não sabe, Dona. Ele estava chegando em casa. Ele tinha alguma relação com os traficantes? É claro que não. Uma vizinha disse que foi um policial que atirou nele. Ela viu isso? Ela disse que viu, sim. Então, será que eu não posso entrevistá-la? Não, não pode não, Dona. Seria muito perigoso. Ela não pode ser identificada, não. Como é que você se sente? Como é que eu me sinto? Me sinto muito mal, né? Agora eu pergunto, até quando que a gente vai ter que viver num lugar assim? E o que que vai ser desse menino, o filho dele? Dentro dos sistemas dinâmicos não lineares, foi assim que eu trabalhei a teoria ergódica diferencial, tendo como base o atrator de Lorentz. Eu não sei até que ponto a minha tese merece a generosa repercussão que teve, mas de qualquer forma, é possível que alguma contribuição eu tenha dado para o bater das asas da borboleta. Eu agradeço ao Departamento de Matemática da Universidade de Coimbra pelo convite para essa palestra e a todos os presentes pela atenção. Muito obrigado. Foi ótimo. Mas então, senhores, o que acharam? Miguel, eu não vou dizer que entendi tudo da tua palestra, mas alguma coisa eu pesquei. Só aquela história do bater de asas da borboleta, o que você quis dizer com aquilo? É, Mário, se você não achou graça daquela anedota, é porque você não entendeu rigorosamente uma palavra sequer da minha palestra. É, acho que a matemática pura está muito acima da minha capacidade. Não se preocupe não, Mário, da minha também, viu? Eu estava me referindo ao famoso efeito borboleta, uma das condições iniciais da teoria do caos, o assunto em que trabalho. Como é que é isso? Pela teoria, o bater das asas de uma borboleta na China pode influenciar o curso natural das coisas e ocasionar um furacão em Portugal, por exemplo. Isso é muito interessante. Sim, muito interessante. Vamos usar um exemplo bem familiar. Digamos que um dia um sujeito chamado Cabral saiu daqui de Lisboa para navegar. E um vento casual o levou até uma terra desconhecida. Lá, os portugueses se misturaram aos habitantes do lugar, depois levaram os escravos da África e foram se misturando com outros imigrantes, cada vez mais. E hoje nós temos um país chamado Brasil e o povo brasileiro, que ninguém jamais poderia prever que pudesse existir e ser como é. Um verdadeiro caos. Só para explicar essa teoria, não é? É verdade. Bom, por falar em Brasil, há um avião da empresa à nossa espera no aeroporto. Hora de ir para casa. Que pena, que pena. Mas confesso, já estou com saudades da minha casa. Vamos.
Miguel, o que você vai fazer no Brasil? Vou fazer pesquisas e dar umas aulas. Pesquisas e aulas. Brasileiro não dá pra matemática não, meu cara. Povinho burro. Não, é verdade. Nosso povo não é burro. Pelo contrário. O mal do Brasil é ter uma elite que pensa como você. Os brasileiros são muito inteligentes. O problema dos alunos com a matemática é o ensino. O ensino que não é bom. Quem sabe você não resolve o problema? Se o governo deixasse, era bem capaz. De qualquer forma, eu quero contribuir com o que puder. Dá licença. Fechamos excelentes negócios. Vamos conquistar Portugal. A sua vinda foi decisiva. Eles te adoraram. Não seja demagogo. Eles adoraram a solidez da nossa empresa. Solidez que se deve à presidente da holding, ou não? Alô? Pedro? Como é que vai, meu amigo? Não tá reconhecendo a voz? É Miguel. Miguel Campo Belo. E aí? É, eu tô no avião agora, voltando pro Brasil. Escuta, eu soube que agora você tem uma agência de turismo. Sei. Sei. Eu queria que você fizesse um favor pra mim. É, eu quero que você me arranje um excelente guia de escalada. O melhor que tiver. Isso. Isso, eu tô querendo escalar aí no Rio. Tá. Tá ok. Tchau. Gente. Você sabe que eu não podia deixar de vir. Foi bom. Que bom te ver. Viu? Filene. Que bom, tudo. Certo. Como vai? Então, fizeram boa viagem. Bom, viagens de avião são sempre muito chatas, mas essa foi ótima. Eu estou trazendo meu filhinho de volta. Só podia ser ótimo. Ah, evidente. Vamos então? Vamos sim, vamos, então. Meu carrinho. Deixa comigo. Obrigada, vamos, Sérgio. Então, que bom voltar para casa, né? Ótimo, tudo ótimo. Miguel? Miguel? Já viram um casal mais lindo que esse, né? Miguel é velho amigo. Conheço dos tempos que dava aulas. Foi meu aluno do secundário, pra você ver. É, Miguel Campo Belo, matemático famoso. Fez uma tese de doutorado que teve muita repercussão. Ah, eu acho que eu ouvi falar dele, sim. Deve ter ouvido. Saiu uma matéria sobre ele no jornal. O Miguel ficou 5 anos na Inglaterra estudando a teoria do caos. E não sei como, se apaixonou por escalada. Tem uma relação aí, sim. Ah, deve ter, porque só maluco que faz. Ele me pediu pra contratar o melhor guia do Rio de Janeiro. Quer escalar Pão de Açúcar, Corcovado, tudo isso. É claro que eu pensei em você. Topa? Eu dou um jeito, pode marcar sim. Aí, garoto. O Miguel é uma figura, você vai ver. Thank you.
lugar, não. Ô, seu babaca, onde é que comprou a carteira, rapaz? Ah, desculpa. Ah, não, não é possível. Ah. Isso pode ser um pesadelo. Cala, minha filha. Pai. É o meu nome. Por quê? Joana. Muito prazer. Prazer. Você deve estar esperando o Fado pra escalar, não é? É. Ele teve um problema, um contratempo, não pôde vir. Ele me mandou no lugar dele. Você? É, eu também sou guia. É, mas isso é um absurdo. Não foi esse o combinado. Eu tô aqui contando com esse tal de Flávio, que o Pedro me disse que é o melhor do Rio. Só que ele teve um contratempo, não pôde vir. Ele me mandou aqui no lugar dele. É, o Brasil não muda, né? O Brasil não muda. Ninguém aqui é confiável. Não só a pessoa não vem, como o aviso chega com 15 minutos de atraso. Olha, eu fui avisado em cima da hora, o ônibus ainda demorou. Eu vim o mais rápido possível. Tudo bem, tudo bem. Esse é o Brasil, né? Eu vou falar com o Pedro. Sujeito grosso. Você disse? Nada. Alô? Pedro? Oi, Pedro, é Miguel. Tudo bem? Escuta, o tal do Flávio não apareceu. Ah. Tem aqui uma menina que tá dizendo que é guia. Olha, Pedro, eu te pedi uma pessoa com experiência, hein? Não, ela já falou que ele não pôde vir. Sei. Ah, espera aí, espera aí. É... Como é que é o seu nome? Joana. Joana. Isso. Ah, é? Você garante? Olha, vê lá, hein? Tá, tudo bem, tudo bem. Depois eu te ligo, Pedro. Abraço. Tchau. É. O Pedro disse que te conhece. Surpreendente, não é? É, falou que você tem experiência também. É, olhando assim ninguém diz. Eu queria que você me desculpasse, sabe? Eu acho que eu fui um pouco indelicado com você. Delicado não, imagina. Eu direi que você foi bem objetivo. É que eu detesto essa mania brasileira, sabe? De chegar sempre atrasado. É um povinho muito mal educado mesmo. Verdade, é um povo muito mal educado. Mas então, que via que nós vamos fazer? Você? Eu não sei. Eu nenhuma. Já tô de saída. Com licença. Não, peraí. Desculpa. Você ficou zangada comigo? Não. Absolutamente. Você está certíssimo. Isso daqui é um esporte de risco. Você tem que ter total confiança, Maria. Já ficou comprovado que não é o nosso caso. É, eu acho que você me entendeu mal, sabe? Eu não quis dizer que você não sabe ser guia, sabe? Olha só, você duvidar da minha capacidade como guia natural. Agora fazer pouco da minha inteligência. Isso não vale. Você foi muito claro. Claro, até demais. É, mas eu já te pedi desculpas. Olha que eu fiquei irritado por causa do atraso, sabe? E aí eu... E aí, vamos fazer como é que eu tô dizendo.
Amanhã o Flávio vai estar livre. Você escala com ele com total segurança. Tá boa, viu? Não tem problema nenhum. Fica na paz. Eu só vou pedir o dinheiro do ônibus pro Pedro. Eu posso fazer pra você me desculpar, hein? Vai, por favor. Quero escalar com você, vai. Vamos esquecer isso que aconteceu. Esqueci. É. Não, não conheço. Sou rancorosa. É. Você vai botar a vida na minha mão. Você já pensou nisso? Já. Mas eu aceito o risco. Confia no pé! Não tem a garra! A pedra tá completamente lisa! Tem a garra, sim, você que não tá vendo. Tem certeza que seus óculos estão no grau certo? Claro que estão! Pergunta! Olha, tá mais difícil do que eu imaginava. Eu sou um pouco inexperiente, eu sei, me falta uma certa técnica, mas eu nunca tive tanta dificuldade, não. Você tem certeza que essa via é só de terceiro grau? Pra mim é uma via terceiro, talvez terceiro superior. Mas dizem que o grau de dificuldade é mais alto. Mais alto quanto? Quinto pra sexto grau, mas ó, é exagero, viu? Acho que não é exagero não, hein? Acho que eles estão certos. Não, você tá indo muito bem. Não tá, não! Eu perdi os meus óculos! Tá tudo bem? Mais ou menos. Como é que eu vou fazer agora, hein? Eu não trouxe os meus óculos sobressalentes. Eu não enxergo nada sem eles. É? É. Complicou. Senhor, e pai, como é que você me dá uma dessas? O maior mico da minha vida. Você tá matando aula e ainda tem o desplante de reclamar, Carla? Hoje não tinha nada de importante na aula. Não é você quem decide o que é importante ou não. A sua obrigação é assistir às aulas. Nunca mais vem à praia, cara. Que vexame, que mico. Todo mundo olhando. E você com esse ferro ridículo. Vamos, Carla. O carro é seu? É, sim, senhor. Como é que larga o veículo desse jeito? Me desculpa, foi uma emergência. Ah, vai levar uma multa pra prender. Vem cá, você sabe com quem você tá falando? Ele é promotor. Promotor de justiça? Sou, sim. O quê? Desculpa, doutor. É, foi mal. Tá tudo bem. Não tá nada bem. Eu cometi uma infração, eu tenho que ser multado. Agora, o senhor cumpra com o seu dever. Que isso, doutor? Não foi nada. É uma emergência, não foi? Anota a multa. Eu te dou ordem de prisão. Esse é o meu pai. Bom dia, dona Izzy. Bom dia, Sueli. Que dia lindo, hein? Lindo. Vai tomar café da manhã agora? Miguel já levantou. Miguel saiu faz tempo, foi fazer escalada. Você não me avisou? É verdade, eu havia me esquecido. Ah. Puxa vida, eu estava tão descontraída. Pronto, já fiquei preocupada. Filhos deixam a gente de cabelos brancos, dona Isis. É verdade. E a Ruth já chegou? Já sim. Avisa que eu vou tomar café na mesa. Tá bem, com licença. Você tem um convite para hoje. É aquele chá daquela sua amiga Clóris no Copacabana Palace. Uhum. E é só.
Ah, o Dr. Mário recomendou que você não deixasse de passar no escritório hoje, porque tem reunião de diretoria. E você precisa assinar uns documentos inadiáveis. Eu não tenho vontade de fazer nada disso, Ruth. Eu só quero ficar com meu filho. Queria tanto aproveitar a estada dele. Porque eu tenho a impressão que ele vai ficar muito pouco tempo junto de mim. Mas por quê? Ele não terminou o doutorado, não voltou definitivamente para casa? Voltou, mas a noiva não vai deixá-lo livre por muito tempo. Ela só pensa em casar. Eu acho que por ela casava amanhã mesmo. Mas eu faria a mesma coisa. Eu que não ia deixar um gato daquele solto por aí dando sopa, mas nem por um decreto. Eu não sou contra o casamento, Ruth. Mas acho que não precisa ser já. Eles são tão jovens, não é? Olha, a moçada de hoje está casando com 30, 35 anos. Ninguém mais está casando muito novinho, não, senhora. E Miguel, o que diz? Só que eu não tive muito tempo de conversar com ele sobre isso. Sabe o que ele está fazendo agora? Escalada. Ah, agora está com essa mania alucinada. Você acha que eu mereço uma preocupação dessa? Não, não mereço, não mereço. Você vai descer junto comigo. Já disse que eu consigo descer sozinho, eu tô acostumado. Será que desce mesmo? Sem enxergar nada? Tô dizendo que dá, tá? Se você se arrebentar aí embaixo, a responsabilidade é minha. Aliás, a culpa é toda minha, né? Olha só, culpa de quê? Eu não devia ter trazido você nessa via. Fiz maldade, confesso. Aqui é quinto pra sexto grau. Eu sabia. Eu sabia. Você quis se vingar só porque eu me irritei com o atraso, né? Você foi muito grosseiro. De qualquer forma, desculpe. Eu juro que eu desço você em total segurança. Depois, se quiser, se dá parte de mim pro Pedro, diz pra nunca mais me chamar, mas agora você vai descer direitinho do jeito que eu tô mandando. Não precisa de nada disso, não. Eu me viro. Eu só queria que você me orientasse, me ajudasse com as cordas, essas coisas. Se você insistir, eu vou chamar alguém pra te resgatar. Eu não quero ser resgatado. Não tem necessidade nenhuma disso. Você é teimoso, hein, garoto? Teimoso é você, tá? Faz o que eu tô dizendo. Não é você que manda aqui, não? Mas sou eu que pago. Ah, essa é a mentalidade, né? Só porque paga, acha que é dono de tudo. Na montanha, não é assim não, ô gracinha. Eu sou a guia. Que manda aqui sou eu. Mas você não pode me obrigar a fazer o que eu não quero. Deslumbrante, deslumbrante. Que país maravilhoso, não é? Sob todos os aspectos. Ele é lindo, ele é organizado, fora aquela tradição presente em cada pedacinho de cada cidade. Que país maravilhoso. Foi deslumbrante. É? E tirando a tradição histórica, você não conheceu nenhum português interessante? Lá vem você, lá vem você. Não, dona Ruth, eu não estava atrás de nenhum português interessante, ou seja lá o que for, sossega. Se fosse eu, não tinha perdido a oportunidade. Tem cada português bonitão. Você sabe que o Miguel veio com esse papo pra cima de mim, querendo me casar. Meu Deus do céu, será que é tão fora de propósito uma mulher da minha idade não estar atrás de homem nenhum? Mas é claro. O que não tem sentido é você, uma mulher rica, bonita, livre e sozinha. Idade, que idade? Ah, Ruth, tá inteiraça. Ruth, eu não estou sozinha, eu não sou sozinha. Eu tenho meu filho, eu tenho minha casa, eu tenho meu trabalho, eu tenho muitos amigos, eu tenho a arte. Eu estou muito bem assim, ouviu? Pode ser. Mas pra mim é difícil imaginar que você não queira viver ainda um grande amor. Ah, um grande amor. Isso é coisa pra gente jovem. Os homens da minha vida, os amores que eu tive. Infelizmente, já morreram todos. Lá vem você com essa conversa fúnebre. Olha, os homens não têm jeito. Eles não voltam mais. Mas o amor pode renascer. Ai, desculpa essa conversa de amiga romântica. No fundo, eu chego a invejar você. Mas tenho a impressão que nunca mais vou amar. Esse é um sentimento que se extinguiu dentro de mim e ninguém. Ninguém será capaz de trazê-lo de volta. Ninguém.
café? Hoje em dia, eu prefiro viver sem sonhos. Toda mulher é romântica. E eu não acredito numa palavra quando você diz que o amor é um sentimento que secou dentro de você. Ele está aí, escondido, esperando uma oportunidade para aparecer. Sabe o que eu acho? Que no fundo tudo isso que você está dizendo é mero preconceito. Essa coisa de uma mulher sozinha não é ninguém, uma mulher sem um homem é apenas um pedaço de gente. Ah, não. Eu não concordo com isso. Me sinto um ser humano completo. Só tem um pedaço de mim que está fora, que é independente. Já sei, o Miguel. Ah, você sabe, então, por que fica me perguntando, hein? Vem com esse papo de boleros e rosas, a média luz. Isso é conversa de alcoviteira, você está ouvindo? E vamos parar com esses assuntos, porque temos coisas sérias a tratar. Chega desse papo, hein? Tá bem, mas... Isis, eu posso dizer só mais uma coisinha? Claro, dona Ruth, fique à vontade. Bem, agora que Miguel vai casar, agora que o filhinho querido vai ser cuidado por outra... Ah, sim, que a bruxa da Erínia vai levar o maior bem da minha vida embora daqui? Isso, agora que a bruxa da Erínia vai levar o príncipe. Se você ouvir um pouquinho, uma opinião de amiga, será que você poderia pensar na possibilidade de dar uma colherinha de chá para o Dr. Mário? Ele é um homem tão interessante. Eu não acredito. Essa conversa sobre o Mário de novo, eu não acredito. Mas você está me saindo uma alcoviteira de marca, hein? Seu eterno apaixonado. Para, Ruth. E como homem, vou te contar. Íntegro, másculo, um sonho para qualquer mulher. Oscar, ouve o que eu tenho pra te dizer. Eu não quero ouvir tuas falcatruas. Eu liguei apenas pra avisar você, ao Mário, que eu tô na área. Tô voando pro Rio de Janeiro, igual uma mosca varejeira. Vou pousar na ferida dessa empresa e empestear tudo, tá entendendo, bonitão? Oscar, onde é que você tá, Oscar? Você tá no Brasil? Me fala que eu vou te encontrar. Eu te explico tudo, a gente resolve essa parada, pronto. Oscar, nós somos amigos, Oscar. Só quero ver sua cara bonitinha, ô gato Félix, quando você estiver atrás das grades. Canalha, miserável. Olha aqui, se eu for parar lá, você vai estar do meu lado, ô babaca. Tá ouvindo? Hein, Oscar? Oscar! O doutor Mário tá aí, Anitta. Está, sim, senhor. Sozinho? Sim.
Imagina quem acabou de me telefonar. Pela sua cara, não preciso ser nenhum adivinho. O Oscar, ele tá no Rio? Não sei. Não sei nem se tá no Brasil, ele não disse. Tá vendo só a bosta que você aprontou? Eu devia acabar com a sua carreira agora. Mário, como é que eu ia imaginar uma coisa dessas? Tanta mulher por aí, você foi justo na mulher do cara. Do cara que é justo o elemento-chave do nosso esquema internacional. Mas é burrice, hein? Mas é burrice grossa. Ah, eu criei o problema. Eu resolvo, pronto. Resolve como? Ah, resolve nada. Resolve nada. Tantos anos pra armar um esquema seguro eu levei. E agora vem você... Não é assim, Maio. Ah, o cara pirou, ele enlouqueceu. Essa que é a explicação. Podia ser qualquer outro motivo. Podia ser uma coisa que eu tivesse dito ou que você mesmo tivesse dito, ele não tivesse gostado e pronto. Quem é que sabe o que se passa na cabeça de um maluco? O que é que ele queria? Não sei. Voltou a fazer aquelas ameaças de sempre. Parece que tá mais transtornado do que quando a gente encontrou com ele em Portugal. O maluquista se agravando. Falou que vinha aqui? Não, não disse nada. Tava de sacanagem. Eu tentei saber se, onde ele tava, se ele já tava aqui. Ele não quis abrir o jogo, não quis. O que posso fazer é tentar descobrir de onde veio a ligação. Não interessa saber onde é que ele tá. Interessa saber quando é que ele pretende aparecer por aqui. Ah, mas e se ele nem aparecer por aqui? E se ele for direto falar com a dona Isis? Se ele for direto na casa dela, ele não precisa da gente? Duvido muito. Ele não tem coragem. Não é homem pra isso. Pra falar com uma mulher? Você tem certeza mesmo? Ele não invadiu o tal do restaurante lá em Portugal? Não, ele não é capaz de enfrentar a Isis, não. Ele tem por ela um misto de temor e respeito. É muito fácil chegar diante de nós dois e xingar, fazer ameaça. Agora, se apresentar diante de uma mulher como a Isis e falar, é outra coisa. E graças a isso, a situação ainda não desandou até agora. Ah, mas procura saber onde é que ele tá, assim. Sonda a família, os amigos. E se ele aparecer por aqui antes de eu descobrir? Eu já pensei nisso. Coloca alguém de sobreaviso na portaria. Eu sei o que fazer. Você ainda tem contato com a tal noivinha dele? Cláudia. Eu sei onde encontrar. Olha o risinho do sacana. Você ainda tá vendo a vagabunda, hein? Tudo bem. Isso facilita. Nós vamos precisar da ajuda dela. Eu já disse que eu não quero ficar aqui. Você vai ficar com a tua avó, sim. Até tua mãe vir te buscar. A senhora, quando encontrar a Patrícia, a senhora cobra dela o que houve. Porque se a menina mata a aula, é porque a mãe não cuida como devia. Minha mãe não tem nada com isso, pai. Ela não sabia que eu ia matar a aula. Se ela soubesse e permitisse, nós estaríamos no reino do absurdo. Vem cá, minha filha. A tua mãe tinha que saber. Aliás, ela tinha que adivinhar se fosse preciso para impedir. Ela não faz questão absoluta de ter tua guarda? Então, quem tem a guarda é responsável. Leonardo, vai trabalhar, meu filho. Fala, meu querido, olha, deixa a menina aqui, porque eu cuido direitinho da minha netinha. Bom, mas lembra o que eu falei. Ela só sai daqui quando a mãe vier buscar. Tá. Ah, e repete para aquela irresponsável da Patrícia tudo que a senhora me ouviu dizer. Vai, meu amor, vai trabalhar, porque eu vou sair tudo com você. Eu já entendi, Leonardo. Leonardo, você vai voltar, meu Deus do céu, por quê, Leonardo? Mãe, eu me atrasei muito. Eu vou resolver umas coisas daqui mesmo. Delegado Nogueira, por favor. Como vai, doutor Leonardo? Ah, aqui tá tudo em ordem. É, mãe, muito trabalho. Sei. É. Ah, não, você... O senhor tá falando do tiroteio no bairro do Torto. Não, a gente tá processando uma investigação rigorosa em relação a isso. Ô, doutor, eu não tinha lhe comunicado porque... Não, o senhor sabe como é que são essas... Claro. Delegado, eu preciso... Não, pra mim será uma honra, hein, recebê-lo aqui na minha delegacia, não. Mas olha, o doutor, não há necessidade do senhor se preocupar, viu? Eu tô... Não, claro. Não, claro, sim, senhor. Tá bom. Se é assim, eu espero pelo senhor, então. Tá? Abraço. Filhinha, cuida da tua avó pra mim. Não deixa ela jogar no bicho. Ai, meu Deus, mas que coisa! Eu já disse pra você que eu não jogo mais no bicho. Mas que mania que você tem de bicho, bicho? Onde é que tá o bicho? Cadê o bicho, Leonardo? Ô, Leonardo, você tá querendo me atormentar. Não, não. Você tá querendo se fazer de importante aqui na frente da menina. Mãe, eu te conheço, tá? Filha, olho nela. Ai, vai, Deus. Beijo, beijo, beijo. Beijo. Tchau, mãe.
Lá vai o super-herói. Carlinha, eu gostei desse negócio de super-herói. Olha, lá vai ele. Botar fim ao crime e à corrupção. Bate legal, volta a atacar. Não, Carlinha, bate legal, então eu adorei. Que babaca do promotor Leonardo vem aqui conversar sobre a candonga lá do Torto. O que ele tem que se meter, hein? Não conhece a figura? O cara tira a onda de justiceiro, a imprensa daí enche a bola dele, rapaz. Ó, ele vai atorrar o nosso saco. Eu li uma reportagem sobre ele uma vez, hein? Foi chamado de... gume da lei. Gume de corte de faca. É uma parte cortante da lei. É um figuraça, paspalho, engomadinho. É. De repente a gente podia cegar ele pra ele não cortar nem mais manteiga, não, né? Ó, Ministério Público não se brinca, hein? Ter cuidado, nada de provocações. Mas você vê o cara aqui numa boa. Tá tudo certo, chefe. A gente fez um serviço em direito lá no Torto. Serviço de branco. Deixamos o rabo, não. Tudo bem com você? Não, peço. Não precisava de nada disso. Eu podia ter descido sozinho, não sou idiota. Depois você reclama da parte de mim, pede minha expulsão no corpo de guias, faz o que você quiser. Mas agora vai descer direitinho, com toda a segurança. Comenda entregue, seu Miguel. Com toda a segurança. Tá melhor assim? Você tá se sentindo bacana, né? Vai sair por aí dizendo pra todo mundo que me carregou no colo. Deus me livre. Cuidado pra não se embolar aí na corda. Só falta cair de cabeça, né? Levar mais essa culpa. Me acha um completo babaca, né? Você que tá dizendo. Tá no celular, hein? Você quer tentar achar seus óculos? Não, não adianta. Eles se perderam na mata. Você veio dirigindo? Vim. Eu vou pedir pra alguém me pegar. Você quer uma carona? Não, não. Obrigada. Dá o que eu tenho ônibus direto até minha casa. Alô? Oi, vocês podem vir me pegar aqui, por favor? É, eu tô aqui na Urca. Seja nada. You're welcome. We're glad to have you. Grazie. Thank you.
Aí está você de volta ao Rio de Janeiro, Boris. Quantas contas ajustar com essa cidade, hein? Vamos ver o que ela lhe reserva dessa vez.